Da Murciélago V12, tá? Vamos lá. Então agora o Zezito tá indo, já vai dando um reglimita que nós vamos almoçar. Então, vamos almoçar. Enquanto isso o Zezito já vai indo pra lá. Zezito, não deixa morrer, viu? Apesar da gente saber que é golpe. Laminado. Tá no Z. Cuidado que ele tá ali, ó. Agora o barulho. São 12 cilindros bem acelerados. Vai, Zezito, acelera! Olha, cospe fogo. Agora nós vamos almoçar. Vamos ter que dar uma andadinha, porque os meninos tiveram a capacidade de vir tirar foto, deixar farol ligado, carro aberto e descarregar a bateria. Nariz 4. Quem nasceu para ter Fusca nunca vai ter variante. Olha aí. Não desliga, hein, Zezito?